Salve, salve, alunos! Chegamos aí para mais uma aula de história. É, está passando rápido. Já, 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 nós temos a nossa avaliação. E como eu tenho sempre falado no início das minhas aulas, eu sempre oriento: abra o caderno, coloque a data de hoje, escreva aí o título da aula e procura anotar tudo o que o professor fala. Eu estou cansado. Que, tô cansado nada. Não tô cansado não. Eu só tô te orientando, sabe? Todas as vezes que nós começarmos a nossa aula, você abre o caderno. Porque assim, nunca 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 é demais avisar, né? Tem um velho provérbio que quem avisa amigo é. É isso? Então, eu oriento vocês, abre o caderno, coloca a data de hoje, coloca o título da aula e procura anotar tudo aquilo que eu estou falando. Eu vou falar sobre a aula, vou explicar, vou dar meus comentários e vocês procuram anotar. Para que isso, professor? Claro, na semana de prova, você pega todas as suas anotações e vai rever o assunto. Você vai estudar. Além de você estudar pelo slide, tudo bonitinho, também tem a participação do professor nos seus comentários. E aí você une os dois: a aula, os comentários, as anotações. Ei, aí é 10. Aí é correr pro abraço, tá certo? Então, eu nunca vou me cansar de sempre estar alertando vocês, sempre estar pedindo, porque aluno, isso é o básico do básico. Para você, é... quando você for pegar aula, quando você. Ah, eu tô num colóquio, eu tô em um seminário, eu tô numa reunião. Tem gente que tem esse hábito de anotar tudo. Porque a nossa memória, ela é seletiva. Ela só vai lembrar aquilo que interessa a ela. Alguma outra fala passa despercebida. A gente sabe disso. Então, fique aí à vontade, anotem tudo e vamos que vamos. Joga na tela. Nossa aula de hoje, nós temos aí a aula 35.1. Isso! A independência da América Espanhola. Nas aulas anteriores, nós... Falávamos, aliás, eu falei na aula anterior sobre a independência da América Inglesa, porque também já tivemos a independência da América Portuguesa, que é o caso do Brasil, não é isso? América Inglesa, Estados Unidos, América Espanhola, todo lado que pertence aos espanhóis. Aí eu tenho a Bolívia, eu tenho o Uruguai, eu tenho o Paraguai, Argentina, Chile, Equador. Venezuela, Colômbia, Peru, México e assim por diante. Então, na aula de hoje, iremos ver a difusão das ideias liberais. É, garoto, essas ideias liberais que vão nascer lá no Iluminismo, aí que vai se identificar com a independência americana, aí temos a Revolução, a Revolução Francesa. Pensar que não. Aí com a morte de Napoleão, olha aí, começa aí a, a propagação dessas ideias liberais. Aspirações das elites coloniais, olha aí, a elite agora colocando a manguina de fora, porque quer participar do governo. Viu aí? Ah, demorou. Na verdade, essa elite aqui, aluno, eu vou fazer você refrescadamente. Essa elite aqui. É aquela galera que surgiu lá atrás. A burguesia. A burguesia fede. A burguesia quer ficar rica. Enquanto houver a burguesia, não vai haver poesia. Lembra da música do Casuza? Pois é. O governo espanhol se enfraquece. Porque, professor, tu vai vir na aula de hoje. E as guerras pela independência? Olha! A, a, a Espanha ou as colônias espanholas vão tocar para cima. E a América do Sul. Tá bom? Para a aula de hoje também nós temos a, as habilidades. Eu tenho duas habilidades. A primeira diz o seguinte: aluno, tu tem que analisar de maneira crítica as interações da sociedade com o meio físico, levando em consideração o aspecto tanto histórico como geográfico. Número dois. Você tem que avaliar criticamente conflitos culturais, sociais, políticos, econômicos ou ambientais, ao longo da história. Fechou? Feito isso, está de boa. Está de boa mesmo. Olha lá. Aí sim, aí nós temos Simão Bolívar, um dos grandes líderes, tanto o Simão Bolívar como o José de San Martín, ou de São Martin Certo? Os dois grandes ícones responsáveis pela independência de alguns países. da, Enquanto Simão Bolívar é, é, lidera o movimento de independência de alguns países espanhóis, da América Espanhola, José de San Martín também lidera a independência de alguns países da América Espanhola. Certo? A difusão das ideias liberais, isso vai chegar até o continente e se propaga. Uh, na verdade, algumas nações elas procuram colocar em prática. Porque não? Se o mundo, uh, se toda a América está pegando essa ideia de se tornar liberto, vamos partir para cima então. Processo de emancipação das colônias espanholas no continente americano aconteceu durante a primeira década do século XIX. Primeira década, então eu estou aqui em 1810. Primeira década, ela inicia, na verdade, em 1801, ok? E a primeira colônia que vai se tornar independente em 1801 é justamente uma colônia, ó, de negros escravos que eram o Haiti. É, garoto, resulta das transformações das relações entre metrópole e colônia e também da difusão das ideias liberais trazidas pela revolução francesa e pela independência dos estados unidos mas na verdade o que vai acontecer aluno aí ficou legal esse quadro aí para mim vamos ver eu escrevo depois ele vai sumir né ah, na verdade eu tenho aqui 1776 a independência é, dos estados unidos é isso 1780 e nove, nós temos a Revolução Francesa, né? para você ter uma ideia, o iluminismo já tinha surgido aqui atrás, muito antes, muito antes mesmo. Com isso, as ideias de revolução, pega mais aqui, ó. Né? Napoleão Bonaparte é o cara que vai tocar o terror, inclusive na Espanha. Quando Napoleão ele invade a Espanha, as colônias espanholas vão aproveitar o momento para quê? Para se tornar independentes, tá bom? Porque Napoleão está tocando um terror. Napoleão, senhores, só irá morrer em 1821, mas bem antes dele morrer, o Haiti em 1801 já se torna independente, tá? Agora, por que, que acontece isso? Porque, se Napoleão invade a Espanha, a Espanha fica é, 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 sem como ter o um controle em suas colônias. Aí é quando as colônias vão aproveitar para se tornar independente. Viu que uma coisa puxa a outra? Então, se assim, foi um golpe de mestre isso daí. Foi muito bem arquitetado. E, claro, que e, os principais líderes, por exemplo, da, é, da Argentina, do Uruguai, Paraguai, os que vieram antes... Os que vieram antes, por exemplo, o Haiti, ele aproveitou esse momento. Mas o Brasil, por exemplo, foi em 1822. Aí, um ano depois da morte de Napoleão. A Bolívia foi em 1826. Aí os outros países, em 27, 28, né? Mas é o riquício, a sobra desses movimento da revolução. Bom, com isso, senhores, deixa eu apagar que não ficou legal, não. Eu pensava que ia ficar um quadro bacana para mim, mas não ficou, não. Deixa eu apagar aqui rapidinho, aí nós continuamos nessa, nessa fala aí, tá bom? Mas foi uma estratégia muito bem montada, pensada, para poder, para poder tornar essas nações é, livres das amarras da Espanha, certinho? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui o vermelho. Foi. Então... As ideias de liberdade e igualdade encontram na América interpretações contraditórias. Como assim? Não era o que se pregava? Não, não tem nada a ver. Olha só: trabalho escravo. Trabalho escravo, liberdade para o trabalho escravo da América. Ainda existia. Na Europa já não existia mais. Então, ideais de liberdade e igualdade em pleno continente americano, nesse período do século XIX. Não tinha como. Até porque o trabalho escravo aqui era intenso ainda. O Brasil, que o diga. O Brasil acaba com tudo em 1889. Nós estamos em 1801, por exemplo. Tá bom? Ó, a aspiração das elites coloniais. Qual era a aspiração? Meu, é continuar o trabalho escravo. Agora, um detalhe. O Haiti, não. O Haiti, não. Por isso que é, se torna a primeira colônia da América independente. tá? Olha lá. Com a restauração das monarquias, após a derrota de Napoleão, a Espanha passa a reprimir os movimentos emancipacionistas. Ah, aqueles que tentavam se livrar das amarras da Espanha. Não, vamos ter que tocar o terror. Não, negativo. Diante da situação, a elite crioula, que estava no local, que estava na América... Decide-se pela ruptura com a metrópole. Negativo. Até porque, aluno, essa elite é ela que vai comandar agora. Ou seja, vão tirar de cena o poder metropolitano, o poder do rei, e agora é entre eles que a coisa vai funcionar. Por isso que eles fizeram essa ruptura. Conta com a aprovação da Inglaterra, até porque os ingleses. Vai apoiar essa independência do, dos países da América? Por Porque, professor? Ah, tu acha que os ingleses vão fazer isso de graça? Claro que não. A Inglaterra está de olho no comércio. Ainda mais que Portugal e Espanha exploraram bastante essa colônia e sabia que a colônia era de fato rica. Então, a Inglaterra vai apoiar a independência, interessada justamente na liberação dos mercados latino americanos. Para que, professor? Para o seu processo industrializado. Claro, o que é produzido na Europa, na Inglaterra, pode ser vendido na, nesse mercado americano, nesses países que pertencem à, à metrópole espanhola, certo? O que vai contribuir militar, financeira e diplomaticamente com as jovens nações. Ou seja,. Vai ser uma mão na roda quando os ingleses patrocinam, quando os ingleses orientam, quando os ingleses é, apoiam. Não tem outra, cara. Não dá outra, né? Ainda mais com o apoio desses que eram poderosos. O governo espanhol então enfraquece aí no mapa. Observe, senhores, o reino de Granada, o vice-reino de granada, e que era vista essa parte aqui de cima. Olha, um detalhe interessante é que o Brasil ele foi dividido em capitanias hereditárias, tá? Enquanto toda a América vai ser dividido em vice-reinados. Olha aí, em vice-reinados tá aí eu tenho aqui o vice-reino da Nova Espanha eu tenho o vice-reino de Nova Granada eu tenho o vice-reino do Peru e o vice-reino da Prata eu tenho quatro vice-reinos eu tenho quatro reinados aqui dentro para os deixa eu apagar para vocês entenderem aqui melhor para os espanhóis era muito mais fácil governar assim então eu tenho eu tenho um eu tenho um dois, eu tenho um três e eu tenho um quatro. A Espanha resolve dividir o seu território e vice ser reinado. Como assim, professor? É muito simples. Vem aqui para mim. Eu tenho um rei que está na metrópole, que está na Espanha. Metrópole é a que a Espanha, né? Então, se eu tenho um rei, é, as suas colônias espalhadas na América, na África ou na Ásia, o rei adotou o sistema de vice-reinados. Então, aqui na América, eu tinha quatro vice-reinados. Da Colômbia, Venezuela, Peru e da Prata. Quatro, quatro vice-reinados. Aí vocês vão entender que quem estava comandando, ah, tinha todo o poder. Então, os portugueses no Brasil dividiu em capitanias hereditárias. Aí vocês vão ver que esses vice-reinados, que vão ser comandados pelos crioulos, a elite crioula, pensa que não, vão rachar com a metrópole. E eles agora é que vão estar na frente de tudo. E não mais o reinado, não mais a metrópole, não mais a Espanha. Tá certo? Continua na tela comigo, vamos lá. Nisso, olha só que interessante. Esses vices reinados que vocês estão vendo aqui, ó, o 1, um, o 2, o 3 e o 4, olha só, vão ser transformados nesses países aqui. Ó, oh, Brasil em 1822. Quer ver o mais antigo? O Haiti. Eu colocava em 1804. Na verdade, começa o processo em 1801. É de 1801 a 1804. Que se deu. Tá? O Haiti vai ser a primeira colônia. Olha aqui a Bolívia. A Bolívia começa em 1825 e termina em 1826. Ó, oh, o Peru. Em 24... Equador... Em 22... Olha Colômbia... Em 1819... Venezuela... Também... Junto com a Guiana... A Guiana não... Uruguai... Em 1828... Argentina... 1816... Paraguai... 1811... E aí vai indo aqui ó... México em 21... República Dominicana em 44... Cuba em 1898... Aí ah, eu tenho aqui Honduras, em 38, eu tenho aqui Belize, em 38, El Salvador, em 38, e assim, ó, Costa Rica e o Panamá, Panamá em 1963 e Costa Rica em 38. Então, veja assim, é, é, esses países da, da América Latina acabam se tornando os primeiros. Então, claro que o primeiro vai ser, da América Central, eu tenho o Haiti aqui, certo? Então, esses vice-reinados aqui se transformam nessas outras potências. Perdeu o playboy. Os espanhóis perderam com isso. Certo? Como é que tá? Bom, na sequência, então... Na sequência... Vamos lá. Uma das determinações... Mais impopulares tomadas pela coroa espanhola foi o estabelecimento do sistema de portos únicos. Segundo esta deliberação, os negociantes americanos só poderiam evitar, perdão, só poderiam enviar suas mercadorias à Europa através dos portos específicos. E onde eles estavam? No México, no Panamá e na Colômbia. Uma das determinações mais populares, tomada pela coroa espanhola, foi isso. A, a metrópole, a Espanha, a coroa espanhola, adotou um sistema chamado de portos únicos, para ter o um controle do que entrava e do que saía. E esses portos únicos estavam no México, no Panamá e na Colômbia. Isso acabou tornando uma ação impopular. Não aceitavam. O autogoverno dos cabildos representava, ao menos da prática, a quase que total autonomia dos colonos, no que diz respeito às decisões sobre as questões pertinentes à América Hispânica. Viu? Esses aqui é que estão é, responsáveis por tomar as decisões. Guerras pela independência. ao então, começa aí uh, o povo da América, uh, os vice-reinados, a brigarem para, para um, um, uma independência, né? E as nações irão se tornar livres, e logo esses vice-reinados serão divididos em outros. outros é, território que vai se tornar países. Tá bom? Olha lá. Processo de emancipação. Isso vai de 1810 a 1820. Certo? A elite local, chamada de crioulos, com as reformas dos borbons, perdeu postos políticos, o que a incitou a reagir a favor da emancipação. Viu? A elite local, chamada de crioulo, com a reforma dos bobos, vai perder postos políticos, vai perder privilégio. Essa, essa, essa elite aqui, ó, essa elite crioula, essa elite crioula. É? Com a reforma dos ingles, dos espanhóis, é? perde postos políticos, o que citou a reagir a favor da emancipação, da liberdade as independências hispano-americanas ocorreram em momentos totalmente distintos. E não foi um atrás do outro, não. Foi diferente. Pá, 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 até. Tá? De fato, na verdade, é, acaba servindo de exemplo um para um o outro. Se o Haiti começa em 1801 e finda em 1804, se era uma colônia escrava, conseguiu, imagina os demais. Aí foi indo Argentina, Uruguai, Paraguai, Brasil... Bolívia, América Central, hein? se tornando independente. Basicamente, ao longo das três primeiras décadas do século XIX. Ou seja, 1801, às três primeiras décadas, até 1830, né? Ó, de 10 em 10 anos. Em todos os casos, a participação dos libertadores da América foi fundamental. Estes homens eram importantes líderes locais, que coordenaram diversos movimentos emancipatórios. Foi isso mesmo. É, se deu certo em Guatemala, deu certo na Colômbia, na Venezuela, deu certo na, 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 na é, Equador, Brasil. Olha que o Brasil era o único português aí. A única coluna portuguesa. O resto era tudinho espanhola e vai uma atrás da outra para até conseguir tudo, certo? Bom, vejam: Simão Bolívar, José de San Marte ou de São Martín, Bernardo Ogin e José Sucre foram quatro desses é, libertadores que, justamente com as elites criolas, fundamentaram o surgimento dos primeiros países livres no território da América Espanhola. Aluno, deixa eu colocar aqui meu branco para você só ser pronto. Aluno, não deve esquecer esse nome. Simão Bolívar, José de San Martín, Bernardo O'Higgins e José Sucre. Esses quatro elementos eles juntamente com a elite crioula, vão fundamentar vão ganhar força para que possa surgir os primeiros países livres no território que perde seu dia a coroa espanhola que massa né aluno Pois é vejam simão Bolívar aí a imagem do fera um dos nomes de destaque para os processos emancipatórios das colônias da espanholas. Vai ter o seu papel de grande relevância. Você chega aqui na, na Bolívia, você chega no Peru, você vê a imagem do grande libertador Simão Bolívar. Muitos falam Simão Bolívar também, né? Tá certo, tá certo. Ou Simão Bolívar ou Simão Bolívar, tá bom? José de San Martín ou José de San Martín também tá certo, é? foi um militar argentino, líder dos movimentos pela independência do Chile e Peru contra o domínio espanhol, certo? Recebeu o título de protetor do Peru ou do Peru, ah, Então esses camaradas esses homens vão liderar o processo de independência. E é incrível. Assim como no Brasil teve Dom Pedro I. Dom Pedro vai ser o cara. Para Bolívia, ah, é, Simão Bolívar vai ser o cara. Digamos, para a Argentina, José de São Martin vai ser o cara. Entendeu? Graças a ele. São, ah, José de São Martín, Chile, Peru, viu aí? chamado de o protetor da pátria. José de São Martin organiza também no Chile a luta contra a Espanha e com o auxílio do, do líder chileno Bernardo O'Higgins é, Buff liberta o país no ano de 1818. Com isso, alcança o Peru e com a, também a ajuda da esquadra marítima chefiada pelo oficial inglês Lorde Choclane torna independente o país no ano de 1822, o mesmo ano que o Brasil. Para ter uma ideia, certo? Olha lá. Bernardo Gins, a liderança crioula no Chile, não reconhecia o governo de José Bonaparte na Espanha. E um governo autônomo chamado de Junta de Governo do Chile foi criado para restabelecer o governo espanhol. Legítimo. Fernando VII da Espanha. Tá? E isso daí é, é, vai haver depois o processo de legitimidade após a morte de Napoleão. Antônio José de Sucre, em 1821, o general, foi nomeado pelo libertador Simão Bolívar, chefe do Exército do Sul da Colômbia. Dirigiu e venceu uma batalha de no Ocidente de Quito, no dia 24 de 5 de 1822, assegurando a libertação do Equador e integrando esta província à Grã-Colômbia. Olha que legal! Temos a Grã-Bretanha, aí temos a Grã-Colômbia. É? Sabia que lá no, na Bolívia nós temos uma cidade chamada Sucre? Sucre. Sabia? Sucre, La Paz, Cochabamba, Puerto Maldonado, que é o... não, Porto Maldonado é aqui na, na, no Peru, é? Riberalta, Riberalta, tudo da Bolívia. E Sucre é em homenagem a Antônio José de Sucre. Muito simples. É? É, a luta pela independência. A luta pela independência muitas vezes levou os colonos e as tropas da Espanha a batalhas violentas. Claro, tudo o que se pedia, o que se queria, era liberdade. Ao fim desse processo, a América Espanhola dividiu-se em vários territórios. Como vocês viram naquele mapa que eu passei lá atrás. Eram quatro vice-reinados que se transformam em vários países. Entendeu? deu Países pequenos, mas tudo bem. Olha o Brasil, olha o tamanho do Brasil. Ó a coisa imensa que é o Brasil. É? E mesmo assim, é, os pequenos países que os caras transformaram é, dava para controlar, dava para gerenciar, certo? E nessa situação, nessa situação, nós temos nós temos os países menores. Nós temos os países menores é, que possam. Como é que eu posso dizer? Que possam. Eles sentiram o efeito né, dessa, dessa conquista. Veja só essa história, senhores. O Haiti vivenciou uma revolta dos escravos. O primeiro país que começa em 1801 e conclui em 1804? Contra as classes dominantes. A Revolução Haitiana, que começou em 1789, uniu os negros que viviam no local, exercendo trabalho compulsório em combate contra a escravidão e os abusos dos soberanos. O evento acabou se tornando a única independência na América movida pelos escravos. E é daí que vai surgir a inspiração. É daí que vai surgir o motivo. Cara, cara, se o Haiti, uma colônia de escravo, conseguiram se reunir e se tornar independente, e por que os outros territórios, os outros vice-reinados não conseguem? E olha que, o ah, mas é pequeno, não tem nada a ver. Eles tomaram. Um detalhe, viu? Essa, essa, essa experiência dos haitianos, essa, essa coragem, essa bravura, vai servir de exemplo para os outros países. Não deu outra. Aí pensar que não em 1814. 16, 18, 19, 20, 21, eita, vai. Mas a Revolução Haitiana, a Revolução dos Escravos, como é chamado, vai ser a primeira a se tornar independente. Tanto é que o texto fala, a única independência da América movida por escravo. Não teve elite que não. A elite criou, né? Olha aí, a América do Sul. Olha o tamanho desse país, né? Muito grande o Brasil. O Brasil, eu, eu, eu acho que cada Estado deveria ser um país. Porque olha só o tamanho desses países da América Latina. Olha, por exemplo, aqui, gente, o Peru, pequenininho, olha esse aqui, bem pequeno, Paraguai, Paraguai, Uruguai, olha a Argentina, olha o Chile. Tudo pequeno. Olha a Bolívia. A Bolívia, olha aqui é o Peru, Bolívia, né? Colômbia, Venezuela, olha, olha só esse pequenininho aqui, rapaz. Eu acho que o Amazonas deve ser o um baito do um país. Você sabia, aluno, que nós temos países é, do tamanho de uma cidade. Por exemplo, Ariquemes, o espaço de Ariquemes, o território de Ariquemes é o tamanho do território de Portugal. Sabia? Ariquemes. Portugal é pequeno. Portugal é um ovo. Se Portugal, aquele grandão, é um ovo, imagina a Espanha, né? Não, porque Portugal está na ponta. Temos outros países. Principado de Mônaco. Principado de Mônaco, por exemplo, tem, tinha 36 mil habitantes, 35 mil habitantes. Pequeno. Ou seja, menor que o Maitá. O Maitá tem 56 mil habitantes. E só que nem tem um pobre ali, não, tá? Todo mundo ali é rico. Principado de Mônaco. Então o Brasil, pelo seu tamanho, ele poderia sim ser vários países, mas é um país só. Né? Dá para dividir isso? Fechou. Olha só. A América do Sul, nós temos aí os seus principais países, sendo banhado pelo Pacífico, pelo Atlântico. É, dos dois lados, Brasil e é. Brasil. Em 1826, com toda a América Latina independente, as novas nações reuniram-se no Congresso do Panamá. a garota. Nele, Simão Bolívar, defendia um amplo projeto de solidariedade e integração político econômico entre as nações latino-americanas. Ei, Simão Bolívar! Aí depois veio outro camarada com essa ideia, tentar reunir todo o povo da América Latina. Quem? Ernesto Che Guevara da Sierra. Che Guevara, Che Guevara. Só que não deu certo. É aí, em homenagem a esse povo que queria ter uma integração, uma união na América, se criou a Copa América, no ano de 1800 e 1932. Bom? No entanto, senhores, Estados Unidos e Inglaterra se opuseram a esse projeto que ameaçava os interesses econômicos daquele, daquele continente. Ah! Na verdade, eles queriam explorar essas nações. E aí começa a perseguição, tá? Com isso, a América Latina acabou mantendo-se fragmentada. Por quê? Não se reuniram. De um lado, tem o Brasil que tem o apoio dos ingleses, que explora o Brasil, o Brasil não pode entrar nessa congregação. Nós, por outro lado, tem os países é, da América Espanhola que tentaram uma união, mas aí a, a, a grande maior potência americana e inglesa não vão aceitar. E aí? Aí, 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 aí fragmentou. Pronto. O desfecho do processo de independência, no entanto, não... Significou a radical transformação da situação socioeconômica vivida pela população latino-americana. Porque aí é aquela coisa: eu tenho 10 países, se 2, três, 5, dois, três não querem, poxa, já vai, já vai fragmentar a ideia que todos participem. Ou é tudo ou é nada. E aí acabou que fragmentou. A dependência econômica, isso que vai ser o, o entrave, em relação às potências capitalistas e a manutenção dos privilégios das elites locais, fizeram com que muitos dos problemas da antiga América Hispânica permanecesse presente ao longo da história latino-americana. Ou seja, não foi para frente. Infelizmente. ó, oh. Atualmente, a América do Sul ela é formada por 12 países e um território dependente ultramarino, que é a Guiana Francesa. O qual está geograficamente no território sul-americano, mas que depende politicamente de um outro continente. Infelizmente, aconteceu isso. Doze nações e um território dependente a guiana, é? a ideia é se todos esses países, vem para mim, se todos esses países uh, tivessem o um único objetivo, daria certo, daria certo, mas infelizmente uh, esses vice-reinados que se tornaram independentes e essa elite crioula que ficou à frente de tudo, claro que vão ter privilégio, Privilégios. Tu acha que vai querer perder privilégio? Claro que não. Claro que não. E aí vem reunir todo mundo. Cara, hum, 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 não seria possível. Tanto é que é, José de Samarte, Simão Bolívar, os grandes, os grandes é, líderes desse movimento, houve até uma decepção. Então, se brigou pela independência, para quê? Para nada. Mas a ideia era não ser mais explorado pela Espanha, mas vai ser explorado pela Inglaterra e Estados Unidos. Ou seja, nadou, nadou, nadou e morreu na praia. É mesmo que nada. Por outro lado, o Brasil em 1810 o Brasil tinha um acordo com os ingleses. Lembram? A família real estava aqui no Brasil. Chegou em 1808, a abertura dos portos em 1810 e aí vai celebrar vários acordos com os ingleses. E aí, o século XIX está entrando, século XX, não tem como. Mas a ideia. Por quê? Porque depende economicamente de outras nações. Aí ficava impossível. Tanto é que, é, lá na frente, depois, é, na década de, de 50, é, em 1950, Ernesto é, é, de Guevara tentou é, ressurgir com essa ideia de unificado da América. Que fala espanhol contra as ações capitalistas, não conseguiu. Aí, os americanos é que vai silenciar o Che Guevara. Mesmo com a Revolução Cubana, é, é, tirando o Fugir Batista do poder, que era autoritário, e etc., como aí surgindo novas linhas ideológicas, o socialismo, por exemplo, nós já estamos dentro da Guerra Fria, ixi, Maria. Aí é pano para muita manga, mas infelizmente não deu certo. Tá certo? Bom, essa foi a nossa aula, aluno, sobre a independência da América Espanhola. Nós já vimos a independência da América inglesa, já vimos a independência da América Portuguesa que é do Brasil. Fizemos então esse fechamento desses países independentes e dos seus principais líderes e mentores e destaques. A elite, etc., etc., etc. Isso tanto nos, na Nova Inglaterra, que se torna Estados Unidos, no, na, no Brasil, que se torna independente, que se torna império, e agora nos países latino-americanos. Tá certo? Daqui a pouco eu volto para fazer aquela revisão de cinco minutos. Tchau, tchau!